Boa tarde a todos, bem-vindo ao painel da Pimenta de Ávila. Eu sou Marcos, sou engenheiro civil, geotécnico e coordenador de projetos na Pimenta de Ávila. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença de todos que estão nos assistindo. É um prazer, em nome da Pimenta de Ávila, fazer parte do E-Mineração. Estamos falando para um público da mineração, especificamente, de modo geral, da área de barragens. É um tema tão importante, que é a automatização de instrumentos de barragem. Esse assunto ele está bastante associado à segurança das barragens, né, do Brasil, seja da mineração, como também da área de energia ou barragens para outras finalidades. E nós temos verificado no mercado, na engenharia de barragens, a grande necessidade, uma grande demanda por trabalhos na área de automatização de barragens. É uma necessidade tanto que oriunda de aspectos técnicos, de uma necessidade técnica realmente, como também de atendimento a marcos regulatórios, como é o caso da mineração. E esse é um assunto novo, de modo geral, na engenharia de barragens, e que tem sido tratado de forma de modo que a contratação de uma instalação de sistemas de automatização, ela tem sido feita de forma direta por parte do empreendedor para a execução de um sistema de automatização. Tem sido assim, essa tem sido a prática, e nos últimos meses, no último ano, nos últimos 2 anos, nós temos notado uma demanda crescente por projetos de automatização. Essa demanda tem sido bastante comum, porque esses empreendedores têm notado a necessidade de estudar melhor um projeto, um sistema de automatização, antes de colocar no mercado essa requisição e executar uma instalação de um sistema de automatização. E essa demanda, ela é oriunda tanto pela necessidade de optar e definir a melhor solução de engenharia para esses sistemas, como também para otimizar custos. Então, dado esse contexto, a Pimenta de Ávila passou a atuar recentemente nessa área. É uma área que tem uma demanda muito grande, como eu mencionei, e esses projetos de automatização têm ganhado uma importância muito grande por esses aspectos que eu mencionei. Então, a nossa ideia é trazer aqui para vocês, para discutir e ouvir de vocês também perguntas sobre esse tema. Nós temos uma apresentação que aborda os principais aspectos sobre projetos de automatização, as suas importâncias, o que é um projeto de automatização, aspectos de engenharia e de custos, né, sempre visando a melhor solução do ponto de vista da relação custo-benefício, né? Temos hoje a atuação de um engenheiro especialista, que é o Elerson Bastos, que é engenheiro civil e especialista em automatização de instrumentos na Pimenta de Ávila. E ele está aqui hoje para nos apresentar detalhes do assunto. E então eu gostaria de passar a palavra para o Elerson para a gente iniciar a apresentação. No final da apresentação nós vamos abrir alguns minutos para perguntas. Então fiquem à vontade para mandar perguntas pelo chat ao longo da apresentação e ao final da apresentação a gente vai selecionar as perguntas para responder. Obrigado. Boa tarde a todos. Primeiramente, queria agradecer o E-Mineração pela oportunidade de a gente falar de um assunto tão importante e tem se mostrado tão importante, que é a automatização de instrumentação de monitoramento de barragens, tanto no setor elétrico quanto na mineração, que é o objeto de estudo e de discussão nesse painel. Então, a gente veio trazer as nossas experiências e falar um pouco sobre a importância das elaborações dos projetos, né, antes da implantação e exatamente da execução desses sistemas. Então, vamos começar. O Marcos já me apresentou, sou o Elson, engenheiro civil especialista em automatização de instrumentação de barragens. Então, vamos começar aqui falando um pouco disso. Então, a palestra aí tem o nome de automatização de instrumentação de barragens, a importância da elaboração dos projetos detalhados. Então, eu trouxe um guia para a gente seguir a apresentação. Primeiramente, a gente vai falar o que é automatização de instrumentação. Depois, vamos comparar e fazer um paralelo
entre o monitoramento convencional e o monitoramento automatizado. Os marcos regulatórios, né, que têm se apresentado aí para esse tema específico, segundo os problemas comuns, né, nessa implementação sem um projeto prévio. Depois a gente vai falar um pouco das elaborações, né, desses projetos de automatização e depois, por fim, as experiências práticas. Então, a gente começa com o que é automatização de instrumentação. Uma bibliografia consolidada, aí, que é o Boletim 118 do iCode, ele traz, a primeira coisa que eu gostaria de salientar é que nenhum tipo de monitoramento automatizado, seja ele com tecnologia, tão quanto tecnológico ele for, não vai substituir o olho humano treinado, né? A perícia técnica do engenheiro. Então, a partir disso, a gente começa a falar dos três pilares que até o iCode usa, que são: o primeiro é o sistema de aquisição dos dados, já falando especificamente do sistema em si, é onde eu vou ter um conjunto entre os transdutores, que são os sensores que são instalados, e o sistema de aquisição propriamente dito, os data loggers, muitas vezes tem até algumas iniciativas com PLCs. Então, do que se trata esse pilar? Ele fala um pouco, ele se trata de: o transdutor, ele transforma a variável física a ser medida, pressão, vazão, nível, em uma variável elétrica, onde esses dispositivos conseguem ler esse tipo de variação elétrica, armazenar esse dado, e a partir disso a gente já entra no outro pilar, que é o sistema de transmissão. Depois dessa transformação, a gente tem que armazenar o dado e ainda transmitir para os engenheiros. A gente entra no terceiro pilar, que é o sistema de gestão e processamento de dados. É onde todos esses dados vão ser interpretados, depois da aplicação de equações e etc., para a consolidação e análise desses dados gerados. Agora a gente entra, para fechar, né, que qualquer projeto de automatização em si, ele é como qualquer outro projeto de engenharia. Ele necessita aí de um planejamento, primeiramente, um planejamento e um projeto, onde a gente vai consolidar, pegar todas essas informações e planejar qual solução vai ser mais aplicável àquele determinado local. O quinto pilar é a execução em si, normalmente, até via de regra, bem monitorado, para ela seguir todos os passos do planejamento e do projeto pré-estabelecido. Depois do projeto, da execução em si, desse processo de implantação do projeto, a gente vem para o sexto e último, que é a operação e manutenção. Normalmente, não é via de regra, mas normalmente a gente vê que essa fase de operação e manutenção é um pouco negligenciada, devido a muitas vezes as estruturas ficarem em locais isolados e etc. Então, para uma boa performance e uma longa vida útil aí desse sistema que vai ser implantado, a operação e a manutenção desses dispositivos é extremamente importante. Então, a gente vem para definir, seguindo aquele plano inicial, o que é a instrumentação convencional. Eu tenho os instrumentos, normalmente eles são mecânicos, né? Eu tenho que demandar uma pessoa, um leiturista normalmente, para ir fazer essas leituras em campo. Muitas vezes eles precisam até de fazer atividades perigosas, vamos colocar assim bem entre aspas, espaço confinado, trabalho em altura, o que dificulta um pouco. E, além disso, preencher os formulários. Depois, a digitação manual desses dados que foram coletados no campo. Então, uma pessoa ou alguém vai digitar esses dados para depois ele ir para um sistema de gestão e processamento, seja ele o Excel, um software dedicado para essa análise. Então, diante disso, a gente coloca os quadros de vantagens e desvantagens. A vantagem primordial desse tipo de monitoramento é o olho humano, né? A pessoa está sempre tendo contato com a estrutura, conhecendo o ambiente. Então, isso é bem relevante em relação à instrumentação convencional. Aí, passando para a coluna das desvantagens, a gente vê uma série de desvantagens: locais de difícil acesso, a segurança do trabalho, né, que influencia diretamente nisso, espaço confinado, trabalho em altura, como eu já disse. E depois a gente vem para todos os erros humanos em detrimento do processo que eu coloquei. Ou seja, o erro no preenchimento dos formulários, leitura errônea desses determinados instrumentos mecânicos, o erro de digitação. Então, tem uma série de erros
que podem vir, consequentemente, desse tipo de processo. Então, fazendo um paralelo, a gente vem para a instrumentação automatizada, onde os transdutores, né, que fazem esse papel, como eu já falei, de transformar a variável física, mecânica, a ser medida, em um sinal elétrico. Então, eu consigo fazer um paralelo, mantendo a instrumentação convencional, que é normalmente o recomendado, colocando esses transdutores em paralelo com essas leituras, gerando esses sinais elétricos. E, a partir disso, com a aplicação de tecnologias, datalogs normalmente, para esse tipo de barragem, para fazer a aquisição e depois a transmissão diretamente para o sistema de gestão e processamento. Então, a gente chega na nossa matriz, de novo, né, na nossa tabela das vantagens e desvantagens. Então, a primeira coisa que a gente percebe é a inversão dessas vantagens e desvantagens. A primeira desvantagem que a gente vê é, muitas vezes, a negligência, né, vamos colocar assim, dessa falsa sensação de segurança. Ou seja, já que os instrumentos são automatizados e eu tenho essas leituras automatizadas, a minha estrutura está segura e eu não preciso, muitas vezes, até negligenciar as inspeções visuais. Essa não é o papel, isso não é o papel nem da instrumentação convencional, né, e muito menos do automatizado. Essa sensação de segurança tem que vir em um conjunto de coisas. A instrumentação de auscultação de barragem, ela é unicamente um braço, né, da segurança de barragem em si. Então, a gente vem para as vantagens, a facilidade do monitoramento de barragens, as possibilidades das leituras dos instrumentos em horários distintos ou transmissões distintas, a eliminação de todos aqueles erros que nós pontuamos no slide anterior, erros humanos e etc., a gente consegue eliminar. A aplicação de novas tecnologias para ajudar nesse monitoramento, Big Data, análise de dados, que é uma coisa que a gente tem visto aí na indústria 4.0 e na corrida tecnológica, a parametrização desses alarmes automáticos e até a identificação de variações, de fenômenos de variações rápidas, implantando esse sistema com um projeto, com um projeto adequado, a gente consegue obter todas essas vantagens. Então, diante disso, a gente vai para os marcos regulatórios, né, que vão regular como que vai funcionar isso. A gente tem visto aí os órgãos regulamentadores. O primeiro que a gente pode colocar é o extinto DNPM, que é o Departamento Nacional de Produção Mineral. Ele, já em 2017, ele coloca no artigo 7º que todas as barragens de mineração com dano potencial associado alto e existência de população ajusante e que tenha nessa legislação específica o método construtivo. Eles falam pontuação 10, isso quer dizer que a alteada, a montante, tem que ter seu monitoramento constante online. Então, com a extinção do DNPM e com a criação da Agência Nacional de Mineração, eles também trazem uma portaria em 2019, onde determinam que todas essas barragens que não se classificavam, ou seja, não unicamente que tinha ele mantém o dano potencial associado ao alto nesse determinado artigo. Entretanto, ele coloca, olha, todas as barragens que não se encaixavam a essas determinadas, a associação, a pontuação 10, né, que eu coloquei, o alteamento montante, tem que ser automatizadas também. Então, o ANM veio um pouco mais rígido em relação a isso. E, por último, que é o complemento da Lei 12.000, né, de 2334 de segurança de barragem. Ele vem um complemento nessa lei, do dia 30 de setembro, onde ele não especifica que deve ser automatizado, aí a gente engloba todas as barragens, setor elétrico, etc. Entretanto, ele põe que o empreendedor, né, o dono da barragem, quando requerido, ele tem que colocar disponível essas leituras desses instrumentos de uma maneira em tempo real, né? É bem esse termo que a lei usa. Então, ele não determina diretamente. Entretanto, nas entrelinhas, quando solicitado, tem que ser entregue aos órgãos regulamentadores. Então, a partir disso, a gente, depois de todas essas exigências traçadas, a gente consegue colocar três primeiros pilares dos primeiros quesitos, dos primeiros problemas que aparecem nessa implantação dos sistemas. Então, o primeiro são os aspectos técnicos, né? Ou seja, como é uma área de conhecimento relativamente nova e que exige uma interdisciplinaridade entre várias
áreas do conhecimento, tanto a engenharia civil, quanto a telecomunicações, quanto a eletrônica, quanto também a informática, se torna bem difícil das empreendedoras que têm setores especializados para segurança de barragem, normalmente compostos unicamente pelos engenheiros civis de segurança de barragem, fica bem difícil a implantação desses sistemas, devido a esses aspectos técnicos, né? Então, a segunda coisa que a gente vê é a tecnologia, o que a gente normalmente analisa, hoje tem uma gama grande de soluções no mercado que vão atender essa demanda da automatização de barragem, entretanto, cada uma com a sua especificidade. Então, é extremamente importante, porque isso se mostra como um problema, é extremamente importante que a gente tenha em mente em fazer engenharia também em projetos de automatização de barragens. Procurar sempre o melhor benefício com o menor custo. Então, essa gama de tecnologias em um ponto é bom, mas se torna um problema, porque eu tenho, como eu já disse, especificidades em cada uma. Então, isso torna bem confuso qual é a melhor solução a ser aplicada. Então, assim, e terceiro e último são os custos. Normalmente, uma expressão bem entre aspas que eu uso nós precisamos normalmente de um Fusca e estou comprando uma Ferrari, ou o contrário, eu preciso de uma Ferrari e estou tendo um Fusca. Então, essa relação custo-benefício é uma coisa extremamente importante. Então, a gente vem para a finalização aí dessa parte, que é para a implantação da melhor solução e o atendimento também. Nessa relação custo-benefício, que é a engenharia em si, né, é necessária a elaboração de um projeto, que esse projeto seja independente. Normalmente, quando eu tenho algum compromisso com alguma tecnologia ou algum determinado fabricante, essa empresa que pode gerar, né, esse projeto, ela pode querer vender, como colocar assim, bem entre aspas. Então, o que a gente propõe é fazer engenharia para uma melhor performance e melhor atender o cliente, tanto no projeto quanto no, na implantação do sistema em si. Então, a gente vem aí para o nosso primeiro quadro, a relação de algumas experiências práticas que a gente teve. Então, são relacionadas aqui quatro UHS e uma PCH, onde fica evidente aí na comparação dos custos o percentual da redução entre os custos sem projeto prévio, ou seja, esses são os custos onde efetivos do cliente, né, vamos colocar assim, de execução. Primeiro, a gente dá para identificar nesse quadro a variação sem projeto prévio, onde eu só descrevo o que eu quero automatizar em uma empreendedora, por exemplo, ela disponibiliza aquele determinado preço aplicando a solução que ela está oferecendo. E depois do projeto, a gente vê que fazer engenharia é possível diminuir esses custos e, além disso, aumentar muitas vezes até o atendimento às demandas do cliente, reduzindo custos. Então, aqui tem uma relação, a gente pode ver na última coluna. Do lado direito, na penúltima linha, que a gente conseguiu uma redução aí, efetivamente, no projeto de até 35%, e atendendo todas as demandas do cliente. Então, a gente vem aí para as etapas de elaboração do projeto de automatização. Foi um tipo de metodologia que a Pimenta criou em conjunto com todos os profissionais de grande qualidade, de como seria a melhor solução, o melhor oferecimento desse serviço para o cliente, para a gente conseguir fazer essa otimização de custo e melhor atender. Então, a primeira coisa que a Pimenta oferece é o estudo de viabilidade do projeto, né, onde vai fazer a avaliação documental e de todos os requisitos do local onde está sendo implantada determinada tecnologia, quais são as especificidades, qual a conectividade que tem no local, qual que é a área de cobertura. Então, essa é a primeira. E qual seria a viabilidade também desse projeto para aquela determinada estrutura? Cada estrutura tem sua especificidade, localização, cobertura, conectividade, enfim. Então, essa é a primeira abordagem. Num segundo momento, dado que a viabilidade desse projeto foi feita, a gente vai fazer o primeiro passo, que é a visita técnica, e um teste de site survey, onde a equipe da Pimenta vai até a estrutura, colhe todas as informações de conectividade, a gente leva algumas tecnologias similares às coisas que os fornecedores utilizam. Então, a gente faz testes com determinadas tecnologias para conseguir otimizar e ver a viabilidade também da comunicação interna. Fora também desse levantamento de requisito, a gente vai
levantar, pegar comprimento, enfim, é um levantamento mesmo das especificidades no local. A segunda coisa, só a apresentação de alternativas, como eu falei em slides anteriores, a gente tem uma gama aí de tecnologias que se diferem entre elas, algumas similares. Então, a proposta da Pimenta é apresentar, dentre essas tecnologias do mercado, no mínimo duas ou três que atendam a demanda do cliente, e a gente dando suporte para esse cliente também fazer a melhor escolha, apresentando custos estimados, ou até pelo banco de dados que a gente tem de alguns preços, para estimar e melhorar a viabilidade desse determinado problema, desse determinado projeto, perdão. Então, a partir disso, o cliente vai escolher a solução que atenda a demanda dele, está dentro do orçamento que ele tinha previsto, ele vai ter várias opções. A gente vai para o projeto conceitual. Dentro dessa escolha, dessa solução que o cliente achou viável, custo-benefício, a gente vai fazer um projeto conceitual, onde vamos pegar a relação de todos os dispositivos, infraestrutura necessária, vamos montar um layout conceitual mesmo e apresentar para o cliente. Uma vez que esse layout conceitual está aprovado, a gente vem para a especificação técnica e para a contratação e execução do serviço. Ou seja, essa especificação técnica ela tem caráter executivo, ou seja, aqui vão ser detalhados tudo o que foi mostrado no projeto conceitual. Por exemplo, procedimentos de calibração de instrumentos, qual tipo de tecnologia vai ser aplicada, como ela vai ser aplicada, qual é o método de aplicação da tecnologia, programação, interfaces e etc. Então, isso vai estar tudo descrito para dar segurança a esse determinado projeto, né, até para a contratação do fabricante, do empreendedor, perdão. Então, a Pimenta também, após essa especificação técnica que entregue, ela oferece o suporte na contratação dentro dessa metodologia, onde vão ser analisados os requisitos técnicos, a ficha técnica, a experiência prévia daquela determinado fornecedor que está oferecendo a solução. Ele tem capacidade técnica para colocar, ele tem para fazer esse projeto? Então, a gente dá esse suporte também, ajudando em análise técnica mesmo da solução que o cliente está oferecendo e se ela cobre todas as coisas que foram determinadas na especificação técnica. E, por fim, o acompanhamento, né, e a fiscalização da implantação e do funcionamento desse empreendimento. É uma coisa que eu coloquei lá no início, que é extremamente importante, é o acompanhamento e ver se todos os procedimentos determinados na especificação técnica estão sendo atendidos. Então, a gente vem aí para experiências práticas, nós vamos trazer as cinco primeiras que eu coloquei. Aí vão ser apresentadas a primeira UHE, que é de 399 megawatts, uma segunda UPCH, onde estão descritos aqui, abaixo de cada um, todos os instrumentos que foram automatizados, entre eles piezômetros casa-grandes, medidores de nível d'água, medidores de vazão, e também nas duas últimas, medidores triortogonais de deslocamento, está mais voltado para a barragem de concreto, que não é muito o objeto do estudo, enfim, eu quis colocar para a gente sempre ter essa noção, e a UHE4 fechando a apresentação. Então, a primeira experiência prática que a gente apresenta, teve a conclusão aí em 2018, foram 90 instrumentos automatizados, dentre eles 49 piezômetros de corda vibrante, ou seja, nessa determinada estrutura, a gente já tinha esses instrumentos elétricos instalados dentro da barragem. Do mesmo jeito, foram 31 células de pressão total também de corda vibrante, que já estavam instaladas na estrutura e tinham a sua leitura manual, mesmo eles sendo elétricos, mesmo eles sendo elétricos, né? Os medidores de vazão foram 6 e 4 piezômetros casa grande. Então, a gente vem aqui para o menor orçamento de execução que a gente teve, já descrito o projeto, e o custo de realização desse projeto. Então, a gente vê o percentual que eu apresentei em slides anteriores. Uma coisa importante nesse ponto é a diversidade entre os orçamentos para um atendimento dessa mesma tecnologia. Então, dentro de todos esses fornecedores, a gente vê uma variação grande de preço aí, onde para atender essa demanda de todos esses instrumentos automatizados, e a partir do projeto, bem detalhado, bem conceituado, e com coisas chaves, a gente conseguiu diminuir esse custo aí e atendendo todos os critérios do cliente. Aqui tem algumas fotos da instalação,
Aqui a gente pode ver, por exemplo, uma seção transversal já no sistema de gestão e processamento. A gente pode ver aqui também algumas fotos, né, da instalação, uma solução de um medidor ultrassônico aqui para medir vazão dos medidores de vazão. Aqui também um medidor de vazão externo, já com painel instalado. Então, a gente foi para a segunda experiência prática, foi uma PCH, mostrando a viabilidade também desses sistemas instalados em pequenas estruturas. Então, a gente teve aí a conclusão foi em 2019, esse projeto está pronto. Foi automatizado 34 instrumentos, ao contrário do primeiro projeto, ele não tinha nenhum instrumento elétrico, então teve que ser inserido também os instrumentos elétricos. Foram 20 piezômetros casa grande, 3 medidores de nível d'água e um medidor de vazão. Então, a gente vem para os custos aqui. O menor orçamento que a gente teve para esse empreendimento foi 420 mil, até então, sem projeto detalhado, né? Depois do projeto detalhado, a gente conseguiu diminuir esse custo, enxugar e fazer a realização do projeto, 370 mil nessa casa. Aqui também, a gente vê a variação grande aí em relação a fornecedores desses preços. Então, igual eu falei, né? Assim, muitas vezes a gente não precisa de uma Ferrari para andar com um Fusca. Então, é uma analogia meio boba que eu gosto de fazer, mas eu acho que é muito plausível, bem tátil, né, vamos colocar assim. Então, essa miscelânea aqui, eu tenho algumas fotos dessas experiências práticas. Aqui também tem algumas telas sinópticas. A gente pode perceber, por exemplo, nessas fotos, a especificidade de cada local. Devido a alguns fatores na barragem anterior que eu apresentei, nós não poderíamos, a gente não pôde optar pela solução de automatização dos medidores de vazão em si com algum contato com a água, porque a água é um pouco abrasiva e poderia, foi um estudo que a gente fez ao longo do projeto. Então, é uma coisa importante também a viabilidade dentro desses projetos de determinadas soluções, até visando performance, vida útil e etc. Então, aqui tem algumas fotos, né, tem um painel central, como era uma barragem bem pequena, foi um projeto bem legal, está funcionando. E a gente vem para a nossa terceira experiência prática da OHE. Dois foram automatizados 79 instrumentos, 44 piezômetros casa grande, 22 medidores de nível e 3 medidores de vazão. O orçamento inicial, o menor, né, a gente teve vários, o menor que a gente teve até então foi 1 milhão 350 mil, 1 milhão e 350 mil, e a gente conseguiu, enxugando isso fazendo o projeto detalhado, a especificidade de cada local, foi o que eu coloquei anteriormente, a gente conseguiu diminuir esse custo aí, fazer a realização do projeto um pouco abaixo desse menor orçamento. Aqui também a gente vê a variação grande entre os preços. É importante salientar que esses preços são preços de execução mesmo, né? Porque normalmente a gente tem esse primeiro preço conceitual, né, que não retrata exatamente a realidade. Entretanto, esses que estão sendo apresentados são preços reais de execução. A gente consegue ver essa diversidade para uma mesma solução nesse projeto efetivo, porque normalmente a gente sempre os empreendedores, né, que estão se colocando à disposição para fazer esse tipo de empreendimento, sempre tem da executora aquele orçamento que é um pouco mais conservador, que não vai retratar exatamente a realidade, até por uma segurança das próprias executoras, mas esses preços que a gente está apresentando até então são preços reais de execução, e a gente pode ver essa diversidade entre esses preços de execução mesmo. Então, aqui são algumas fotos, né, dessa instalação também, foi concluída em 2020, no ano passado, segue mais ou menos a mesma linha, foi utilizado também a solução tanto para os medidores de vazão na OHE anterior, igual eu falei, cada local tem sua especificidade. Aqui a gente mostra as estações de aquisição e transmissão de dados instaladas, e a gente chega na experiência prática, exatamente mais um, né, experiência prática, um HE bem maior das outras anteriores apresentadas, onde a gente tem um total de instrumentos automatizados aí de 122, e aqui a gente já tem o custo estimado pelo cliente a partir dos levantamentos desses conservadores, igual eu falei anteriormente,
e o custo estimado dessa solução escolhida após o projeto. Então, a gente vê um deságio muito grande, aí, uma redução percentual desse preço estimado para o cliente. Aqui também tem a variação entre os fornecedores para uma mesma solução. Então, uma coisa que é importante salientar nesse projeto em si, no próximo que eu vou apresentar, é que o cliente, por exemplo, ele não optou pela solução mais barata, até mesmo depois do projeto. Ele optou por uma solução mediana, porque foram apresentados todos os, além dos quesitos, o quesito custo, foi apresentado também todas as soluções técnicas e todos os recursos técnicos de todas as soluções. Então, ela achou por bem ficar entre o do meio, vamos colocar em quatro, então o segundo mais barato, justamente pelos benefícios aí da solução que foi apresentada para ele, mostrado, principalmente na fase que eu coloquei de opções de alternativas. Então, a gente vai aqui também mostra algumas fotos do levantamento que a gente fez, o teste de site survey sendo realizado. Aqui são algumas fotos do rádio, o teste para determinar mesmo onde a gente pode posicionar essas estações de aquisição e transmissão de dados. É um levantamento extremamente importante até para escolher as soluções que vão ser aplicadas àquela determinada barragem. Então, aqui tem algumas fotos de levantamento georreferenciado, também para ajudar na execução desse projeto, né, algumas fotos da equipe. Aqui a gente passa para a última experiência prática que eu vou apresentar, segue mais ou menos a mesma linha dessa anterior. Foram 90 instrumentos, entre presômetros casa grande, medidores ortogonais. A gente teve também o orçamento estimado inicial para o cliente, quando a gente começou, era de 4 milhões e 500 mil, e a gente conseguiu aí, otimizando dessa mesma maneira, usando a metodologia, colocar um custo estimado da solução aí entre 3,29 milhões. Também, como eu disse anteriormente, segue essa tendência aí dele não ter escolhido a solução mais barata por não atender toda a demanda que ele esperava desse processo, né, da implantação desse projeto. Então, a gente escolheu, o cliente escolheu, junto com a nossa ajuda e todo o suporte que a Pimenta dá em relação a isso, uma solução mediana, devido também a esses critérios técnicos e até de mobilidade da ferramenta, dispositivos, enfim. Aqui são algumas fotos também do levantamento, tanto na barragem de concreto quanto na barragem de terra, onde a gente fez todos os testes, levantamento de diâmetro dos piezômetros de tubo fechado, até para ser mais assertivo na especificação dos instrumentos, dos transdutores que vão atender essa demanda, buscando também manter, com várias recomendações de vários especialistas, mantendo a leitura manual e tendo ela como redundância, tendo o transdutor ali sendo aplicado, sem tirar essa possibilidade da leitura manual. Então, diante disso, eu queria, a Pimenta de Ávila, queria falar um pouquinho da nossa empresa. É uma empresa que tem mais de 30 anos no mercado, aí, na aplicação de mineração e indústria, principalmente com foco geral, aí, tanto em projetos de construção, acompanhamento, enfim. Uma gama de profissionais muito especializados, né, nas várias áreas. E, finalizando, eu queria agradecer pela presença de toda a atenção de todos e ficar à disposição para perguntas, qualquer questionamento, e agradecer mesmo, principalmente o pessoal da mineração, agradecer o pessoal da Pimenta, da minha equipe. Muito obrigado. Ok, pessoal, espero que vocês tenham gostado da apresentação do Ellison. Eu selecionei algumas perguntas que a gente foi recebendo ao longo do chat e agora eu vou repassar todas que forem possíveis. Se for possível, a gente passa por todas. Tiveram duas perguntas muito parecidas que eu vou responder numa única resposta, que foram as duas seguintes perguntas. Nos projetos já realizados, mostrados, os custos apresentados para estes projetos são de fornecedores diferentes, porém oferecendo a mesma solução? A segunda pergunta
Foi. Pôde-se identificar que, dentre as comparações de custos apresentadas, algumas reduções se apresentam pequenas e outras maiores. O que caracteriza isso? A especificidade da barragem que está sendo automatizada, a alta de preços dos instrumentos e equipamentos? Então, essas duas perguntas são totalmente correlacionadas, né, entre elas. E sobre a primeira pergunta, sim, os preços indicados foram apresentados por diferentes fornecedores, em geral, com diferentes soluções, tá? Então, o Ellison apresentou um range de várias propostas, vários valores para cada serviço, e para cada uma dessas propostas, existiam naturalmente soluções, específicas apresentadas por esses fornecedores. Tá? É importante destacar que aqueles custos apresentados, aqueles custos iniciais, são preços de propostas formais desses fornecedores, tá? Não são estimativas. Sobre a segunda pergunta, identificar a diferença, ok, algumas diferenças pequenas, outras grandes de custos. Esse ponto é muito importante, porque é importante ficar claro o seguinte. Para efeito de apresentação, até da didática da apresentação, a gente apresentou uma comparação direta entre o custo do projeto, o custo final, que a gente conseguiu no projeto, comparado com o custo menor entre os apresentados pelos fornecedores. No entanto, conforme o Ellison explicou, e é possível ver nos gráficos mostrados, foram apresentados três, quatro ou cinco opções de soluções de diferentes preços, naturalmente, e a gente pegou, para efeito de comparação, o preço mais baixo apresentado. No entanto, para aquele preço, naturalmente, está associada uma solução mais barata e mais simples, enquanto que, no caso do projeto mostrado, a gente definiu a solução que melhor atendeu o cliente. Geralmente, não, nesses casos mostrados, não foi uma solução mais simples, também não foi a mais complexa, foi uma solução intermediária. Então, para efeito de comparação, é importante entender que houve uma redução de custo maior até do que a mostrada naquela comparação direta, mas também houve o benefício da solução, técnica, né? Uma vez que foi determinada, foi definida, selecionada a melhor alternativa para aqueles clientes. Aí, Welleson, eu respondi essa em alguns casos, vou responder também, outras eu vou passar a bola para você, tá? Ok, Se sem quiser me problema. complementar, fica à vontade, tá? Não, Eu tranquilo. vou passar Acho que para a próxima pergunta. passar para a próxima. Tá, ok. A próxima pergunta é do Lucas. Desde já vou agradecer todas as pessoas que mandaram as perguntas, tá? Essa segunda pergunta, terceira, né, foi enviada pelo Lucas, e a seguinte pergunta: foi mostrada na apresentação uma pequena diversidade de instrumentos que foram automatizados. Quanto a outros tipos de instrumentos mecânicos, por exemplo, extensômetros, inclinômetros, etc., é possível automatizá-los? Aí, Welleson, se você puder responder essa. Ok, sem problemas. Seguinte, isso vai depender muito da especificidade do instrumento ao qual está querendo ser automatizado. Quando o instrumento já é meio que consolidado na segurança de barragem, dos dois casos que ele colocou, por exemplo, extensômetros de haste e inclinômetros, a gente tem uma variedade muito grande de tecnologias que podem ser aplicadas. Por exemplo, a gente pode tomar como premissa o inclinômetro que ele colocou. Tem tecnologias de inclinômetro em place de vários fabricantes. Tem a tecnologia agora que a Menture, não sei se pronuncia assim, perdão se eu errei na pronúncia, mas ela tem uma tecnologia que chama Shape Array também. É uma tecnologia nova para medição de deslocamento, também possibilita. Entretanto, tem como a engenharia de barragens no Brasil é muito grande e extensa, e a gente teve uma grande fabricação, principalmente pela CESP nos anos 90, de alguns instrumentos exclusivos do Brasil, como medidores de recalque, tipo KM, que são fabricações da própria CESP naquela época, que se tornam um pouco mais difícil de ser automatizado, mas nada que alguma engenharia ou alguma coisa, alguma adaptação mais implícito
para esses instrumentos mais convencionais, vamos colocar assim, inclinômetros, extensômetros de haste, extensômetros verticais, extensômetros horizontais, a gente já tem uma gama grande de transdutores. Então, para esses dois exemplos que ele colocou, sim, é possível, mas igual a gente tem colocado ao longo da apresentação, é bem importante fazer uma avaliação antes e até aquele estudo de viabilidade que a gente coloca no começo, para saber mesmo a viabilidade, se existe transdutor, se vale a pena fabricar, enfim. Aí, voltando ao início, para esses dois exemplos que ele colocou, sim, mas para outros que, no caso do Brasil, tem algumas especificidades de medidores de alguns instrumentos que foram fabricados aqui, eles se tornam um pouco mais difíceis de ser automatizados. Então, demanda um estudo. Acho que eu respondi. Acho que sim, Wellerson. Eu vou passar para a próxima pergunta, até tem relação com o que você comentou, Wellerson, da metodologia de trabalho. A Camila colocou a seguinte pergunta. Vocês apresentaram uma metodologia de plano de trabalho. Para casos em que o empreendedor ainda não sabe nem se é possível a automatização dos instrumentos, ou até mesmo se é viável, vocês sugerem alguma outra linha de ação? Essa pergunta é muito boa, muito pertinente, porque a gente tem recebido essa pergunta de vários clientes, porque a gente tem, até o momento, algumas experiências em que os clientes já tinham o estudo sobre a implantação de automatização de seus instrumentos com algum avanço, ou seja, um estudo já iniciado, e aí, então, a gente propôs aquela estrutura mostrada pelo Ellison, composta por um site survey, uma visita inicial, depois um estudo alternativo, um projeto conceitual, até o projeto detalhado, com a especificação técnica detalhada para a contratação e execução do serviço. No entanto, alguns empreendedores, eles estão ainda numa fase anterior de estudo, até de amadurecimento desse assunto. Eles não sabem ainda, como a Camila mencionou, se é viável a implantação de um sistema de automatização, se aqueles instrumentos que ele tem são passíveis de automatização, se vale a pena automatizar todos, ou parte deles, porque muitas vezes, em praticamente todos os casos, não vale a pena automatizar todos os instrumentos. Então, eles colocam uma pergunta, essa pergunta básica, e aí, diante dela, nós temos reavaliado, pensado em planos de trabalho alternativos, que, em geral, se convergem para um estudo de viabilidade, que seria um primeiro passo para entender o problema de cada cliente de forma específica. Alguns deles têm solicitado apenas esse estudo de viabilidade, porque a partir dos resultados dele, eles vão amadurecer internamente a questão e, enfim, planejar os próximos passos, mas muitos deles também já pedem um estudo de viabilidade, depois um estudo alternativo, conceitual, até a fase de detalhamento. Então, depende muito do caso de cada cliente, A Pimenta está totalmente flexível para alterar o plano de trabalho em função da necessidade do cliente. O importante é o atendimento ser bem feito, é o trabalho fazer sentido, alterar os meios para chegar no objetivo final, que é ter um projeto detalhado, uma especificação técnica a partir da qual aquele empreendedor vai jogar no mercado ou até mesmo fazer uma contratação direta, no entanto, com requisitos muito específicos dentro daquela especificação, de modo a não deixar margem a dúvidas das proponentes ou até processos de pleito após a contratação. Esse é o objetivo final, uma vez feito isso, chegar numa solução que representa a melhor relação custo-benefício para aquele cliente. Então, essa foi a resposta para a pergunta da Camila. Tem uma outra pergunta. Nos projetos desenvolvidos pela Pimenta de Ávila, são levados em conta aspectos como a possibilidade de queima de equipamentos por descargas atmosféricas? Aí, sim, mas eu vou passar a palavra para o Ellison, que entende mais do assunto, pode dar mais detalhes. Ótimo. Isso é um assunto bem importante, a gente vê na bibliografia e até
Tem um artigo bem notável do João Francisco, que é uma referência na instrumentação, nas experiências práticas que eles tiveram na primeira iniciativa em 1995, eles tiveram alguns problemas com descargas atmosféricas, e hoje a gente tem vários recursos, até mesmo de redundância desse tipo de proteção, como, por exemplo, um SPDA por estação de aquisição e transmissão de dados, até mesmo protetores de surto, tanto para proteger os transdutores, quanto para proteger os data loggers e os componentes de alimentação, seja eles baterias, protetor solar, painéis solares, perdão. Então, sim, todo esse arcabouço aí que a gente tem hoje de tecnologias que podem ser aplicadas para esse tipo de proteção, principalmente em descargas atmosféricas, porque normalmente as barragens elas estão localizadas em locais abertos. Muitas vezes, se a estação estiver na crista da barragem, ela vai ser o lugar mais alto, assim, né? o que torna um ponto de risco ali para descargas atmosféricas. Então, sim, a gente considera até mesmo redundâncias. E, além disso, nos nossos projetos, a gente tem pedido até algumas premissas dentro da especificação técnica, por exemplo, a medição de resistência de aterramento usando um termômetro. Então, dentro dos nossos projetos, é uma das coisas que a gente se preocupa mais, primeiro, devido a essas especificidades na bibliografia, esses relatos bem da realidade que a gente tem visto. Então, é uma preocupação, sim, e a gente contempla até mesmo redundâncias nesse quesito de sistema de proteção contra descargas atmosféricas. Ok. Eu estou pegando perguntas que pessoas estão mandando aqui já depois da palestra e estou tentando organizar de uma forma que a gente consiga colocar também. Okay, eu vou para a próxima que já estava selecionada, que é uma pergunta do André Silva. A comparação de custos levou em consideração a variação do câmbio, visto que uma grande parte dos equipamentos é importado? É uma ótima pergunta, muito pertinente. Quer responder, Welles? Eu posso responder. O que acontece? A primeira coisa que a gente tem que ter em mente é a questão que as comparações de custo que a gente fez foi entre soluções e entre fornecedores. Então, quando foi cotado, foram cotadas todas na mesma época, consequentemente, com o mesmo câmbio. E quando tem um gap muito grande entre o orçamento inicial e o orçamento depois do projeto, que eu acho que deve tanger nesse caso que ele está colocando, sim, foi levado em consideração o câmbio. Não teve uma variação muito grande, mesmo porque, se tivesse uma variação muito grande, às vezes a gente não conseguiria ter essa redução mostrada entre o orçamento inicial, somente dando algumas informações. Inicial, assim, o orçamento de execução, primeiro sem o projeto e depois com o projeto. Então, se tivesse uma variação de câmbio muito grande, a tendência, na realidade, se o câmbio tivesse subido, o que a gente tem visto aí ao longo do tempo agora, né, dos últimos anos, a tendência dos preços dos nossos projetos eram subir, e a gente viu aí nos gráficos, até na execução, que a tendência dos preços desceram. Mas sim, quando a gente tem um gap de tempo entre o orçamento inicial, ou seja, sem projeto, e o orçamento depois do nosso projeto, a gente sempre leva em consideração o câmbio, mesmo porque os empreendedores precisam separar a verba para fazer o projeto. Então, se tiver uma variação muito grande entre esse gap de tempo, é um problema que pode aparecer para os nossos clientes. Então, a gente sempre leva em consideração o câmbio, sim. Lembrando sempre, quando tem esse gap de tempo, quando a gente faz relação entre fornecedores, normalmente a gente pede as cotações todos no mesmo tempo, né? Então todos vão ser cotados mais ou menos no mesmo câmbio. Acho que é isso, acho que eu respondi. Acho que está respondido. Assim, senão a comparação não ficaria justa, né, Welles? Então, exatamente. Todas as comparações feitas estão na mesma base, né, do câmbio do dólar. Passando para a próxima pergunta, a pergunta do Ricardo. Boa tarde, como a Pimenta de Ávila tem o SISDAN para gerenciamento dos dados de monitoramento, os projetos de automatização de instrumentos elaborados podem ser integrados a ele? A resposta é sim, tá? O projeto pode ser feito de forma integrada, mas não precisa ser,
tá? Os projetos de automatização são independentes, né? O objetivo, conforme a gente já destacou algumas vezes, é a gente determinar, selecionar a solução associada à melhor relação custo-benefício para aquele cliente, para cada caso, né? E nessa solução pode ou não ter um sistema de gestão associado. E esse sistema pode ou não ser o SISDAM, pode ser algum outro existente do mercado, disponível no mercado, ou que o cliente já tenha, ou pretenda ter, tá? Então, não tem nenhum link rígido, tá? Associado a um possível sistema de gestão de gerenciamento de dados. Aí, passando para as perguntas que eu fui selecionando agora, que foram chegando mais ao final da apresentação, o Leonardo Falcão fez duas perguntas, e eu vou tentar juntar em uma só, porque elas também são associadas. Será que essa viabilidade de utilizar isso em barragem é viável, pois o fim das barragens está breve, e hoje é feito por aterro? Esse foi o primeiro comentário, né, uma pergunta, e a outra, descaracterizar a barragem é uma coisa que estamos vendo muito, até mesmo pelo fato de aproveitar o material de rejeitos de décadas passadas, pois não havia aproveitamento de materiais, mesmo ricos, no beneficiamento do século XX. Tá. O segundo comentário, eu entendi que é um comentário específico relacionado à descaracterização de barragens, é um tema muito relevante, mas eu entendi que para o assunto da apresentação de automatização de barragens, a pergunta que tem que ser respondida é a primeira: será que essa viabilidade de utilizar isso em barragem é viável, pois o fim das barragens está próximo? Leonardo, o ponto que eu vejo é: as barragens, elas vão existir por muito tempo, tá? Isso é certo, tá sim. A engenharia de barragens, especificamente na área de mineração, está caminhando para uma implantação mais frequente de pilhas, né, de aterros, e isso é muito positivo para todos. Né? No entanto, as barragens, existe uma série de barragens aí atualmente, e certamente vão ser ainda implantadas outras barragens. Além das barragens de mineração, tem também barragens para outras finalidades, de energia, acumulação de água, etc. Então, esses sistemas de automatização, eles podem ser implantados em todas as estruturas, inclusive as pilhas, tá, que já estão sendo construídas, barragens descaracterizadas, que tem algum sistema de monitoramento geotécnico associado, o sistema de automatização pode ser implantado em todas essas estruturas. Você queria falar algo, Eras? Eu queria complementar. Você falou muito bem aí, o processo de descaracterização é importante, entretanto, isso é um processo longo, né, tomando como premissa que a gente tem várias barragens, enquanto elas existirem, até durante o processo de descaracterização, é extremamente importante que o monitoramento seja feito, né, que ele continue sendo feito. E uma vez que esse processo de descaracterização tá acontecendo, quer dizer que a barragem não está operando mais. Entretanto, não quer dizer que ela não vai ter variações dos parâmetros geotécnicos ao longo do tempo. Então, levando em consideração tudo que você falou, eu concordo, as barragens vão continuar, e não existem só barragens voltadas para mineração, e esse sistema, o tipo de sistema, não é voltado somente para barragem de mineração. Entretanto, as barragens existem, e elas vão existir por muito tempo, e como você falou. O que eu queria enfatizar é: até dentro do processo de descaracterização, o sistema, ele pode ser implantado, e é extremamente importante que ele esteja funcionando, porque podem haver ainda, até no processo de descaracterização ao longo do tempo, algumas variáveis geotécnicas podem modificar, e as pessoas que são responsáveis pela aquela determinada estrutura, e até mesmo pela descaracterização, tem que saber essas mudanças, se estão acontecendo, se não estão, se são relevantes ou não. Então, a viabilidade desses projetos se torna aí abrangente, até mesmo para as barragens que estão sendo descaracterizadas. Tá. A gente tem mais 4 minutos somente e temos ainda 2 perguntas. Vamos ver se a gente consegue responder. A próxima é do Marco.
Boa tarde, gostaria de saber, além do custo inicial, como pode ficar a comparação do custo de manutenção das soluções? É, aí, você quer explicar, Wellington, você quer responder? O custo de manutenção e operação é irrisório, né? Perto da implantação, certo? Exatamente, perto da implantação. Existe basicamente, existe dois métodos de manutenção e operação. O que os clientes, e é o que normalmente a gente tem recomendado, é, nas manutenções convencionais, vamos colocar assim, por exemplo, aperto de borne, supondo que tenhamos implantado, só para colocar um objeto de estudo, vamos colocar assim, uma estação de aquisição de dados que seja munida de painel solar, bateria, etc. Os parâmetros de algumas soluções, como tensão de bateria e etc., eu consigo monitorar através do sistema. Outros que são manutenções, aperto de borne, conferência de fixação de painel, limpeza dos painéis solares, que são manutenções mais contínuas, isso, no processo de implantação, eles estão normalmente capacitando os leitores que já existem, porque uma mão de obra que você já tem, apesar de conseguir diminuir isso um pouco, treinando essas pessoas e até mesmo as pessoas da operação a fazerem essas manutenções. E manutenções excepcionais, uma coisa que a gente não tem visto, pelo menos nesses projetos que a gente implantou, manutenções corretivas, quando é uma coisa muito complicada, o pessoal tem feito algumas aquisições de serviços excepcionais, ou seja, bem resumido, porque nosso tempo está acabando. Para manutenções comuns, eles estão usando pessoal local, e para as manutenções corretivas, normalmente uma empresa especializada, em caráter de contratação emergencial e etc. Acho que a gente só tem 2 minutos aí. Sim. Vamos ver se dá para responder a última pergunta aqui do Flávio Carvalho. Conforme exposto, tem-se a vantagem de instrumentar um piezômetro tipo Casa Grande e ainda se ter a possibilidade de leitura manual para conferência. Correto. Por outro lado, qual seria o impacto do tempo de resposta do Casa Grande nas leituras dos instrumentos automatizados? Aí, Flávio, é um ponto interessante, porque em muitos casos, a depender do instrumento e do material onde o instrumento está instalado, pode ter sim um tempo de resposta demorado, enquanto que em vários casos, em sistemas de automatização em que se instala um piezômetro elétrico dentro do piezômetro Casa Grande, esse tempo de resposta é muito menor. Então, embora não seja um aspecto intrínseco de um sistema de automatização, ele tem essa vantagem pelo fato do instrumento ser elétrico. Ele é assim. Omar, só Certo. complementando o que você falou, é importante a gente salientar que quando o instrumento, por exemplo, um instrumento de corda vibrante, ele trabalha diretamente enterrado no aterro, ele vai ter um tempo de resposta consideravelmente menor que o instrumento Casa Grande. Entretanto, quando eu ponho um instrumento de corda vibrante dentro do instrumento Casa Grande, mesmo ele sendo automatizado, ele vai ficar, como é que eu vou dizer? Ele vai receber o tempo de resposta do instrumento, ele vai ter o tempo de resposta do Casa Grande. Por quê? A única coisa que o instrumento transdutor, quando ele é colocado dentro do tubo, ele está transferindo a variável física, ou seja, a pressão que está sendo exercida dentro do tubo, para uma variável elétrica. Então, aquele tempo de subida, o tempo de resposta da água até ela subir no cano do piezômetro Casa Grande e o transdutor ler essa variável, é imediato quando ele lê. Entretanto, ele tem que esperar essa variação mesmo. Tipo, uma variação no reservatório, o tempo de resposta do instrumento até a percolação da água entrar dentro desse instrumento, isso vai depender do material que você colocou muito bem, vai depender de N coisas, mas quando aquela determinada gotícula de água que a gente usa para abstrair, né, ela entra e sobe dentro do cano, isso é o tempo de resposta. Ou seja, um instrumento automatizado, sendo um pouco mais claro, um piezômetro, por exemplo, ele vai ter o mesmo tempo de resposta do instrumento Casa Grande, o que não é verdade quando esse instrumento de corda vibrante está enterrado, né? Porque eu não tenho que esperar a pressão da água exercer no ponto e subir e subir o tubo de PVC efetivamente. Então, sim, os tempos de resposta vão ser distintos, mas quando eu automatizo um piezômetro Casa Grande, quando eu ponho Casa Grande dentro do tubo, ele vai ficar refém do tempo de resposta do Casa Grande.
Nosso tempo vai se encerrar agora, a gente está recebendo já as mensagens da organização. Eu gostaria de agradecer a todos, em nome da Pimenta de Ávila, pela participação. Nós estamos à disposição para responder novas perguntas, tá? O e-mail tem no panfleto aí da apresentação. Então, obrigado, boa tarde a todos, até a próxima. Obrigado, até a próxima.